Mônica, hein? O Sansão já era. Seus moleques, vocês me pagam! Mônica bobona! Gol do chá! Errou! Puff, costuma fazer puff! É, foi estranho mesmo! Ah, Sansão! Cebolinha, o que você fez ao meu Sansão? Eu fiz! Ele está... Destruído! Já era! Depois... Cebolinha, você me paga! Eu? Quem mandou atirar tão forte? Hospital dos Brinquedos. E quem mandou você ter a cabeça tão dura? Mônica! E então, doutor? Ele vai ficar bem? É, eu não sou doutor, não. Não importa, diga que o Sansão vai ficar bem. Receio que o seu coelho não tenha mais conserto. Não disse? Já era. Tá acabado, foi-se. Não dá pra remendar? Não, a pelúcia apodreceu. Feito. Quem mandou dar tanta coelhada na gente? O que eu faço com o que sobrou do coelho? Pode deixar com a gente. E assim? Vou ficar com cãibra nas mãos de tanto dar nós. Eu vou me vingar de todos os galos que ela me causou. Pode começar. Não, começa você, Riri. De repente, perdi a vontade. Eu também. Vamos levar pra Mônica. Boa ideia. Não fica assim, amiga. Eu te trouxe um bichinho novo. Eu também. Não adianta, nada vai substituir o meu Sansão. Cebolinha, só tem um jeito de o Sansão voltar a ser novo de novo. Como? Como algum dos inventos malucos do Franjinha. É mesmo? E? Ora, o meu restaurador molecular vai deixar o Sansão novinho. Tem certeza que ele não vai virar poeira? Não, mas as chances de dar certo são boas. Então pode tentar. Vamos lá. Colocamos os restos do coelho aqui. Depois, nos escondemos do outro lado da rua. Daí, eu uso o controle remoto para acionar o aparelho e... Agora terminou mesmo. Não sobrou nem cinza. Aí é que vocês se enganam. Essa explosão foi um bom sinal. Não gostaria de ver o que seria um mau sinal. Não falei? Sucesso! Franjinha, você é o gênio! Ora, foi só um inventinho à toa. Vamos levar para a Mônica. Mônica! Vão embora, respeitem o sofrimento de uma pobre e solitária menina. Mas nós viemos acabar com a sua solidão. Se vocês não derem o fora até eu contar 10, eu vou... Olha! Sansão! E carne e osso, digo, espuma e pelúcia. Como conseguiram esse milagre? Tivemos uma pequena ajuda do Franjinha. Vocês são uns amores, merecem um beijo. Hã? É isso que eu ganho por ajudar? Eca! Até que valeu a pena, hein? Mônica e Cebolinha, hein? Bons sonhos! Durma com os anjinhos, filho! Boa noite, mamãe! Hehehe! Tcharam! Binó!
óculos infravermelhos. Ótimo para chegar no escuro. Janela helada. Ah, lá está ele. O colírio azul. Boa noite, Cebolinha. Boa noite, Mônica. Preciso usar uma tática de espião. Excelente, sutil. Você vai deixar sua janela aberta, né? Hein? Por quê? Pense, pense. O pé do Pledo é preto. Não é isso. Pense direito. Direito. Diga algo inteligente. É porque está um baita calor, Wallace. É mesmo. Boa noite, Cebolinha. Haha, ela caiu como pato. Você ainda está aí? Não. Sou sonâmbula, estou aqui papeando com você. Sério? Sonâmbulos não te lembram nada no dia seguinte. Elefanta vermelha da Goldolândia! Ai, que noite estrelada. Você mentiu! Você não é sonâmbula coisa nenhuma! Ops! Ah! O coelhinho! Não ouse! Haha! Você não pode fazer nada! Está de camisola? Não fica bem uma menina pular a janela atrás de Somalis. Isso é triste! Me dá um nó no coração! Hein? Você quer gritar, mas não pode. Está com nó na garganta. Ha, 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 ha. Pijaminha de flanela não vale. Vale sim. Cebolinha? Está tudo bem, dona Cebola. Seu filho está dormindo com os anjinhos. Maurício apresenta Heróis e Vilões. Esta é a história do Zé Lobinho. Um dia ele encontrou a malvada Chapeuzinho Vermelho. Oi, Zé Lobinho. Para onde você vai? Vou para casa da minha vovó levar esses docinhos. Passe pra cá. Devolve minha cesta. Devolve. Alcancei. Devolve. Socorro, socorro. O que está acontecendo aqui? Esse lobo malvado quer roubar os doces da minha vovó. Eu cuido dele. Mas sou inocente. Haha. Conta outra. Essa foi muito engraçada. Pobre lobinho. Perdeu os doces e ainda ganhou fama de malvadão. Melhor dar o fora. Ufa! Que correria! Oh, não! Lobo malvado destruiu a nossa casa. Mas eu só encostei. Isso não fica assim. Tente construir outra. Isso aí. De jeito nenhum. Essa casa de vocês era muito marreta. Socorro, socorro. Lobo malvado. Ué, por que esses porquinhos estão gritando? O que está acontecendo aqui? Agora entendo. Este lobo destruiu a nossa casa. Ele quer fazer uma feijoada com a gente. Isso é conversa fiada. Essa casa estava tão bamba que bastava um sopro para cair.
Ou constrói a casa, ou... Nem precisa dizer. Eu construo. Falta pouco. Só mais um pouquinho. Está pronta. Nem um furacão derruba ela agora. Uf, que trabalheira. Uau! Uma loba adormecida. Uma fada malvada colocou um feitiço nela. Ela só acorda com um beijo de um príncipe. Não sou príncipe, mas... Uau, uau, que beijo gostoso! Esse feitiço não estava com nada! E se casaram e viveram felizes para sempre. Bem, o que se podia esperar de uma história do contra? Para os pais dormirem,